Fala galera, beleza? Tudo na tranquilidade? Pandora na área, fazendo mais um vídeo para vocês. Dessa vez eu vou falar sobre o Mr. Sun, né? Esse é um projeto criado pelo... Deixa eu pegar minhas anotações aqui. Pelo Christian Mellifield. E ele aproveita o time ocioso do seu Mister para ficar carregando núcleos aleatoriamente, né? Então, a partir do momento que ele ficou ocioso, que ele esmaeceu a tela, em vez dele ficar lá com a tela escura ou algo parecido, ele vai ficar carregando jogos para você, né? E caso aquele jogo te interessar, é só você pegar o controle e apertar qualquer botão, ele já carrega aquele jogo e você começa a jogar ele de forma a ter o jogo ali já carregado na hora para você, né? Ele é baseado num Daimon, tá? Ele criou o Christian, ele fez um Daimon que roda dentro do núcleo do Linux, na CPU ARM, e ele fica monitorando a carga de CPU. Então, se a carga estiver abaixo de 1%, ele sabe que você não está utilizando o seu Mister. E nesse momento, ele gera o procedimento de carregar jogos, como se ele tivesse um teclado. É um o que a gente chama de HID, né? Human Interface Device. Né? Ele basicamente vai mandando os comandos e vai carregando núcleos. E você utiliza as configurações dele para dizer quanto tempo ele vai ficar naquele núcleo e quanto tempo ele vai carregar o próximo núcleo. E assim ele vai fazendo aleatoriamente, né? Aqui nós temos o projeto. Vou deixar o link aí na descrição para vocês poderem baixar e configurar. Tá? Ele é bem simples. Tá? Basta fazer o download, copiar o arquivo para dentro do seu diretório de scripts e executar ele. Tá? Basicamente isso. Como eu já fiz aqui o download do nosso Mister, aqui nele, Sans, vamos no diretório scripts e vamos puxar o script on. Toda vez que você executar ele, ele já vai baixar todos os demais que ele necessita, tá? Pra dentro do diretório e vai carregar para você os arquivos de configuração, tá? Aqui mesmo você pode observar que caso você não queira as configurações que você fez, quer voltar para default, basta entrar no console dele e deletar os arquivos e executar novamente somente o script de ativação do Mr. Sun. Tá, galera? Aqui estão os núcleos que ele utiliza para fazer a aleatoriedade, carregamento de ROM. Tá? Isso é configurado, tá, através do arquivo SUNIND dele. Ele não funciona muito bem com o dispositivo CRT, então ele dá aqui uma configuração que você pode usar no MrVini, que é o arquivo de inicialização do Mister, para poder tentar fazer com que funcione no seu monitor, tá? CRT. Mas ele não dá garantia alguma, tá, pessoal? Então é basicamente isso. Vamos lá para o nosso Mister. Nós já colocamos o arquivo no seu devido lugar, Mister Sun. Basta agora nós fazemos a atualização e configuração. Aqui no Mister, vamos em script. Mr. Sun on. Assim que você inicializar o script, coloque a seta para cima do seu direcional do teclado
para você poder entrar na área de configuração dele, tá? E você pode selecionar também loop e tudo mais. Aqui estamos no menu. Podemos selecionar apenas um núcleo, né? Ou deixar ele utilizar todos os núcleos. Porque não existe o arquivo de inicialização, porque ele não baixou. É a primeira vez que eu estou executando ele, então vamos primeiro fazer a atualização dele. Depois nós entramos aqui novamente. Aí galera, funcionando. Deixa eu só baixar aqui o volume. É basicamente isso. Então ele fica passando aí de fundo os jogos, né? Vamos entrar lá no menu para dar uma configurada. Agora sim ele vai permitir nós fazermos as configurações no arquivo ini. Estamos dentro do arquivo ini. Aqui temos o time que ele vai ficar demonstrando aquela ROM carregada. Podemos aqui diminuir para 30, só para demonstração. Aqui é o time que ele vai passar para o próximo núcleo. Vamos colocar aqui 15 segundos. Estamos no nosso papel de parede, mas quando ele ficar ocioso, ele vai carregar um núcleo e aí ele vai ficar carregando de 15 em 15 segundos um núcleo novo. Bem legal, curti, né? Teve um amigo nosso que perguntou sobre deixar uma música de fundo. Daria para pegar o projeto dele e fazer as modificações. Eu não sei se ele deixou o código fonte aberto aí do Daimon que ele criou, tá? Caso ele tenha deixado, aí é tranquilaço fazer a mudança, em vez de ele subir um core, você pedir para ele executar um áudio, né? Aí você cria uma pasta áudio, joga lá os áudios que você quer que ele execute e ele consegue executar, fazendo com que... Observe, se alguém fez algum pressionamento de tecla, fez alguma modificação ou coisa parecida, aí com isso ele consegue saber se... foi feito essa alteração para que ele possa desligar a play de música para poder subir o core, tá? Então de repente dá para fazer. Eu não vi nenhum projeto, realmente eu não achei, pesquisei, não encontrei nada parecido. O mais parecido que encontrei foi justamente esse, mas ele fica subindo o core, né? Depois eu dou uma olhada nele,
se tiver o código aberto, a gente consegue fazer algumas alterações. De repente pode fazer um pra música também. Aí a gente lança alguma coisa nesse sentido. Né, galera? É, deixa eu dar um ask aqui pra ver se ele entra no modo ocioso. Vamos aguardar aí um pouquinho pra ele entrar em modo ocioso e ver se ele vai carregar a ROM. Bom, galera, a aleatoriedade está funcionando, tá? Vocês perceberam, eu startei na mão para poder dar uma olhada. Talvez o meu Beastar, como eu mexo muito nele, pode ser que o processador não abaixe de 1% o Diamond. Caso seja isso, eu faço uma correção e coloco aí no topo aí dos comentários no vídeo. Mas basicamente é isso. Ele serve justamente para isso aí que está acontecendo. Então, a cada 15 segundos ele vai lá e troca para mim, carregando um novo núcleo, né? E se eu pegar o controle, apertar qualquer botão, ou teclado, ou mouse, ele entende que eu quero jogar aquele jogo.
Tá aí, galera, mais uma. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça aí de dar uma fortalecida aí no canal. Bom, galera, para todos vocês que curtiram o vídeo aí, não esquece de dar uma fortalecida pro canal, né? Se inscrevendo, dando like e colocando aí suas dúvidas. Eu costumo sempre dar uma olhada e responder a galera, tá? Assim que possível. Mais um adendo aí para vocês. Vocês que gostam de acompanhar o Mister, eu sempre vou colocar no início, Mister, como eu gosto de gravar minhas gameplays e depois eu faço um acartado e faço um vídeo, eu vou começar também a colocar os vídeos de gameplayer nesse canal. Então, se tiver como detonado no início, significa que é uma gameplay que eu quero ir do início até o fim daquele jogo, tá? Se tiver Mister, alguma coisa referente ao Mister, seja a configuração de um novo PC, seja uma configuração do próprio Mister, alguma coisa que eu quero atualizar referente ao Mister. Se tiver tech, alguma coisa de tecnologia, se tiver alguma coisa de sec, alguma coisa de segurança da informação, são mais ou menos os artigos que eu costumo colocar. Galera, também não se esqueça de visitar o site da HowTo, lá eu coloco mais informações, né? O que mais que eu vou dar de recado aqui? Deixa eu me lembrar. É basicamente isso. Ah, também estou publicando meus vídeos no BitChute. Vou colocar aí na descrição do vídeo o link do canal, tá? Até porque a plataforma aí tá meio que dropando aí quem está fazendo vídeos referente a ROM, a burlar sistema, esse tipo de coisa. E basicamente o que eu faço em tecnologia é teste de segurança, né? Ou seja, eu sempre tento burlar. Mas de forma ética e demonstrando o pessoal que tem correção. Então, basicamente a plataforma está chutando quem faz esse tipo de vídeo. Engraçado que ela se propôs a ser uma plataforma no início aberta, né? Como gostam de dizer, democrática, né? Só que agora ela está meio que censurando as pessoas. Então ela meio que está censurando a galera. Engraçado que ela se valeu de software open source, né, para construir toda essa rede. Mesmo lá atrás, quando o YouTube não era do Google, eles se valiam disso, né? E se orgulhavam em dizer: olha, nós conseguimos entregar produtos bons de forma gratuita porque nós utilizamos plataformas gratuitas, né? E hoje simplesmente censuram quem eles não gostam ou que eles acham que não é correto, né? Não deixando para outra parte buscar os seus direitos. Então, quer dizer, é uma crítica, sim, é uma crítica ao pessoal do Google. E com isso a gente está buscando outras plataformas, né? Eu acho isso correto, tá? Se alguém não estiver gostando, cara, existem meios para poder buscar seus direitos. Tá. Eu gosto de utilizar Abandoned Software, que são softwares abandonados, né, que não é vendido hoje em dia. Então, basicamente, você perde-se a história simplesmente porque deixou de vender, deixou de fabricar, deixou para trás. Então, uma forma de você preservar a história é justamente utilizar-se desses meios, né? Mas eles não entendem dessa forma. Então, eu vou deixar aí na descrição. Qualquer coisa, é só mandar aí uma letra aí embaixo aí na descrição, que é nóis, pessoal. Forte abraço a todos e até a próxima. Fui!